Tira uma dúvida. O café no coador é mais gostoso, é? Você deixa de saliência, viu, seu saliente? E é bom vocês cuidarem, não? Sabia que quem se finge de doente, a morte vem buscar? Maravilha, Dulce. Eu dormi livre. Eu me arrupio todinho, velho. Eu não gosto de falar em morte, mas esse arrupimento todo me deu vontade de fazer, sabe o quê, velho? Que, mano? Um repente, de repente, me deu vontade de fazer um repente. Bota pra fora. Vamos fazer o nosso nome? Vamos botar pra fora, meu irmão. Só o Zony é quem tem culpa, só quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, passa fome. Só o Zony é quem tem culpa, só quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, passa fome. O pobre quando morre, morre sem ter condição. O caixão é emprestado, o paletó é do irmão. Os amigos bebem o morto com cachaça, ele, mano. Só quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, passa fome. O Zony é quem tem a culpa, só quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, passa fome. E o rico quando morre, se enterra com discrição. Maqueia a cara dele, paletó de importação. E a viúva chora o morto no ombro do Ricardão. Só o Zony é quem tem culpa, quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, passa fome. Só o Zony é quem tem culpa, só quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, só passa fome. Só o Zony é quem tem culpa, só quem tem culpa é o Zony. Mora longe, passa fome. Só o Zony é quem tem culpa, quem tem culpa é o Zony. E a gente que se lasca, mora longe, passa fome. Pediu pra parar, mano. Seu nome difícil, velho. Ei. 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 Ai, ai. Quase quebra a mão, negão. Caralho, velho. Vai lá você. Atenda. Vai lá tu. Ô, Cleis, eu tô cansado, velho. Eu já fui, meu irmão. Atenda você, Cleis. Vai tu que tá mais perto da porta. Eu tô mais perto? Sim. Quem tá mais perto é tu agora. Vai tu que tá mais perto, meu irmão. Tu que tá mais perto. Bora resolver igual homem. Pau ímpar. Ímpar. Pá. Pede pra a limpa. Ô, velho, aí eu perdo. Toda vez eu perdo, negão. O que é isso, agora, mancho? Cleiton. Na casa do Dr. Mario Alberto, mancho! Demônio! É o demônio! Onde é que eu vou, meu Deus? Help me, help me! Onde é que eu vou, meu Deus? Onde é que eu tenho mais conta não pra ir? O que é isso, mancho? Meu Deus do céu, vala. Eu nunca vi isso na minha vida, mano. Oh, meu Deus. O que é isso, mano? Será que é um ladrão, é, mano? Só se pode... De cachaça, que esse aí tá bebo, velho. Bebo? Você tá morto. Morto em quê, velho? Sei lá, velho. Eu tô com isso, eu tenho medo de gente que morre. Tá me assustando, eu não peguei em tu, não, nojento. Eu tenho medo de gente que morre. Hora dessa. E vem depois buscar. Ah, gente! Ai, meu Deus! Tu pegou em mim? Eu não peguei você, não. O macho tá alguma coisa errada aqui, mano. Como é que essa praga vem morrer logo aqui, negão? Tanto que eu tenho pra morrer. Eu acho que ele levou muito a sério esse negócio de quem morre vai pro andar disso. Ai, miséria! Ih, todo! Oh!